chamamos secretariados, delegados dos Pimpões e do Aminata. Repito, chamamos à Câmara, à zona de secretariado, os delegados dos clubes dos Pimpões, Simai e do Aminata. Temos então a nadar nesta segunda série, na pista número 9, Ana Silva do Famalicão, na pista número 8, Beatriz Coentrão, também do Famalicão, na pista número 7, Beatriz Dias do Aquático Pacense, na pista número 6, Leonor Costa do Natação de Lagos, na pista número 5, Beatriz Pereira do Desportiva da Escola Desportiva de Viana, na pista número 4, Matilde Fialho do Palmela Desporto, na pista número 3, Ana Antunes do Famalicão, na pista número 2, Liz Melo da GES Loures, também da GES Loures, na pista número 1, Joana Caetano e na pista número 0, Mariana Novaes, da Portinado. A vencer então esta segunda série na pista número 0, Mariana Novaes da Portinado, com o tempo 1:12:43. Na segunda posição, na pista número 7, Beatriz Dias e no terceiro lugar, na pista número 8, Beatriz Coentrão.